Aqui não tem o Bonner para falar assim, padre. Por favor, padre. Eu não entendi aquilo padre do Bonner, meu Deus. Padre, por favor, padre. É porque o senhor desrespeitava o tempo do padre. Eu não desrespeitei do Bonner, nada. Como é que eu estou ali na frente de uma pessoa que está desmoralizando um padre? Ele não sabe nem o significado e o valor do sacerdócio. O Lula? Se ele soubesse, ele não falava aquilo. Se eu tivesse água benta no meu bolso, porque não tinha ali, eu ia jogar nele para ver se ele derretia. Padre, se o senhor fizesse isso, ia ser o maior momento da história da República. Meu Deus, mas aí eu ia brincar com o senhor exorcizar o Lula ao vivo, ia ser o maior momento da história. Chegou uma hora ali que eu achei que o senhor ia botar a mão na cabeça dele e ia falar, sai da... Padre, o senhor, mas aconteceu isso automaticamente, porque quando o padre começou a falar, ele se transformou. Sim, ele queria me bater. É. Exato. Ele voou em cima de mim assim, porque você não viu. Ele não deve gostar de Jorge Aragão. Mas olha, eu queria dizer uma coisa aqui para você, aproveitando esse gancho. É esse ódio que um líder, ele se diz líder, né? Ele se acha. Então é esse ódio que sai do coração desse homem que eles tentam propagar aí na América Latina toda. Sabe, aquele momento que eu estava de frente dele, eu lembrei de cada padre que foi preso por Daniel Ortega. De um bispo da Igreja Católica Apostólica Romana, preso injustamente, proibido de celebrar o culto a Deus. Ou seja, essa esquerda é maldita. Elas estão perseguindo realmente o cristianismo. Eles querem acabar, matar Deus da vida do homem, para dizer que o centro da vida é o homem. Eu e você somos o quê? Seres finitos? Se tira Deus da sociedade, se tira o espírito de amor que é Deus, vai sobrar o quê? O ódio que ele é, a mentira que ele é, o cinismo que ele é. Então, uma pessoa dessa está a serviço de quem? De Deus? Não, do inimigo de Deus. É o que ele está servindo. Porque prega aborto, porque prega ideologia de gênero, porque prega tudo que desconstrói as nossas famílias, tudo que quer desconstrói o cristianismo. É um rival. Na verdade, a esquerda, ela é rival. Rival do bem, rival da direita, porque não tem valores ali. Eles querem desconstruir, mentir para você, enganar você. E chegou o momento da gente botar a mão na consciência que nós somos 84% de cristãos num país que tem as suas bases estruturais no cristianismo. Nós não podemos permitir isso. Você não pode fazer, o Brasil não merece isso. Você acha que o Brasil merece se tornar uma Venezuela? Aonde eu vi com os meus olhos o sofrimento daquele povo, eu consegui, eu não, Deus, utilizando a nós, seres humanos, nos fez se aproximar daquele lugar ali na fronteira que eu fui ver com os meus olhos em 2017, no início do êxodo. Eu fiquei, Rica, com o coração partido, digo, Jesus, como é que pode um único ser humano ou um conjunto de seres humanos que se dizem servidores do povo, do Foro de São Paulo, que tem uma agenda contrária à agenda chamada Bíblia, a nossa agenda de direita, a nossa agenda do PTB, chama-se Evangelho. A agenda da esquerda é essa agenda 2030 da ONU, que quer destruir realmente os valores, a nossa cultura. Então, eu fiquei impressionado, Rica, ao ver ali na fronteira, centenas e milhares de jovens, mães, crianças, né, fugindo daquele regime. E você acha que aquelas pessoas estavam saindo do seu país porque querem? Não, claro que não. Não, pessoas têm sonhos. Eu entrevistei aqui o embaixador da Venezuela no Brasil, o Tomás. Amigo nosso, o Tomás. O que ele contou aqui? O Tomás foi na Ilha de Maré. Nossa, o que ele contou aqui é desesperador. O Tomás foi lá na ilha, eu tinha acabado de acolher, acho que eram 5 venezuelanos, e levei para minha casa. Essa é uma das entrevistas que eu mais peço para as pessoas assistirem, especialmente antes da eleição. Assistam para vocês entenderem que ali há uma... articulação do mal. É, há uma semelhança com algumas coisas que já aconteceram aqui. Sim. Tipo, abram os olhos, porque realmente tem alguma semelhança, sim. Dizer que não tem negócio da petroleira... Tem, né, tudo da isso. Justiça, tem uma lógica ali que dá para ter medo, sim. Eu sempre fui um cara que meio que não liguei para falar, o Brasil nunca vai ser um país socialista. Então, ali eu fiquei preocupado. Eu falei, eita,